Saudações, Neto e Báticas, pessoal, estou aqui em Espanha, no El Faro, portanto estamos aqui a filmar a cena do El Faro, estamos a ligar com um Pocket Stop. Que lugar, é boa. Nada mal. Temos aqui o primeiro Ape. Ainda não o tenho. Mas aqui é a passadeira e tal. Está lá no ginásio. Vamos ver no NAT. Aqui uma falha de gráficos. Zubat. Vou entrar aqui na entrada do El Faro. Está cheio de gente. Ok, eu desligo. Tá bom. Tchau. Ouvi-te. Não sei nada. Bom. Eu morro. 400. Outro ovo? Mais um ouvido. Aqui ainda está muito lento. E um bom planeta. Isto é 8. Bells Pro. 2500. Mas aqui outra vez aqui ao Pocket Stop. Sacana do segurança não nos deixou gravar. Estávamos dentro do. Devem ter medo dos ataques terroristas e assim, então não nos deixou gravar lá dentro. Tivemos que ir aqui para fora. Está aqui o novo Pocket Stop. Também honesto lá dentro é uma bela cagada. E aqui está. É o faro. Aqui. Não é de grande. E pronto. Vamos ver do carro. É para irmos ali à MediaMark e este está feito, pessoal. Agora não sei do carro. Está ali uma gaja gira. Xiii, tantos pokémons bons, pá. Bem, onde é que anda El Coche? Não sei de El Coche. Há de ser este aqui. Exato, pequenino. Vamos aqui fora. Tchau aí, pessoal. Gotta catch 'em all, gotta catch 'em all.